Agora a câmera ficou torta. Eu vou entregar você. Não, não é assim não. Aí, acho que esse tá bom. Eu vou entregar a Priscila aqui. Ela desligou a energia dos nossos sistemas aqui. Aí agora saiu tudo fora. E agora voltou. Tinha que ser a loira mesmo. Tinha que ser. Quero que vocês me digam se o som está chegando aí. Vocês estão ouvindo a minha voz bem? Está ouvindo o teclado? É, eles não estão te ouvindo. Não, Não, porque você está falando fora do microfone. sério, gente, que vocês não estavam me ouvindo? Não, fora do microfone não ouve. Nadinha hoje? Eles vão ouvir o vento do micro do. Gente, eu falei para ele que vocês vão, voltam, vão, voltam. Hoje tá um ping-pong, né? Primeiro foi a internet aqui em Pindamonhangaba, como a gente estava falando na anterior aí que a gente tentou fazer. É, toda Pindamonhangaba estava fora de área, inclusive 4G. Então a gente tentou fazer aquela hora no 4G para vocês, mas estava muito fraco. Então a gente não ia dar, não ia conseguir, por isso que ficou travando. Agora tá bom, né, gente? Vão falando pra gente aí pra gente ver se tá tudo certinho. Vê se Olha lá. o som tá chegando aí. Sanfona, O tá som chegando. tá legal. Tava tudo arrumadinho desde 8h20. Aí ele entrou online até às 8h30, né? No nosso Face pessoal. De tanto que ele tava já esperando para poder começar. Olha lá, tudo ok. Agora saiu a voz, né? Se ela não falar no microfone, a voz não sai. É. Faz um teste aí pra você ver. Oi, gente. Agora tá, né? Só sai no Oi, microfone. Ju, Júlia, tudo bom? Luzinete. Ah, o Osório falou que tá bom agora. Você esqueceu da maquiagem da minha testa? Tá brilhando demais, olha. Vamos começar então? Tá chegando bastante gente? Tá, Ah, tá. já tem 51 pessoas ali. Tá Agora sim. ótimo, eles falaram o som. Vocês vão falando pra gente, de vez em quando a gente vai dando uma olhadinha aí, tá bom? Pri, a primeira música, então, a gente vai oferecer para a Divina que ela pediu para a gente, tá? Salve, Divina! Vai para você Salve Divina, salve gente! e vai para todos aí que estão Para curtindo a todos nossa vocês. live. Hoje, quinta-feira, sempre a gente entra saudando o dono do dia, né? Então vamos lá. O meu reinado não é daqui. Sou do mundo racional. Racional superior. Eu venho de longe, do romper da aurora. Vou dizer meu nome, eu sou rei de Angola. Cinturão dourado, coroa amarela. Salve rei de Angola, na passarela. Eu venho da aurora, vou dizer meu nome. Eu sou rei de Angola, cinturão dourado, coroa amarela. Salve rei de Angola, na passarela. Não oferece tesouro que seja tesouro material. Não oferece tesouro que seja tesouro material. Meu reinado é lá de cima, sou do mundo racional. E o meu maior fulgor é o racional superior. Já dei meu recado, eu sou rei de Angola. Salve minha gente, que eu já vou embora. Já dei meu recado, eu sou rei de Angola. Salve minha gente, eu já vou embora. Laia, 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 laia. Eu sou rei de Angola.
eu sou rei de Angola. Eu sou rei de Angola. Sempre a primeira do dia, né? A primeira da quinta-feira aqui com a gente. Salve, Soraya! Deixa eu ver. Você quer vir mais pra cá um pouquinho? Pode. Tem espaço ali. Deixa eu diminuir você. Aqui o ventinho. A Pri estava encalorada hoje. Ai, é que aí, gente, a gente não fez a live, né? Não estava dando certo. Aí eu fui comer. Pra variar, aí, né? Pra variar um pouquinho. Aí, nossa, por causa de comer comida quente, me esquentou aqui. Deixa eu ver quem mais está aí. Deixa eu ver. Edmilson. Salve, Cristiane Buriola. Ana Lúcia Tonon também está aí presente. A Gabi e o Lincoln. Salve, Gabi. Salve, Lincoln. Deixa eu ver. Cláudia Maciel. Salve. Deixa eu ver quem mais. Paulo Sérgio Laduano. Salve, Paulo. Tudo bem aí com vocês? Salve, pessoal de São Paulo. Deixa eu ver quem mais. Salve, Fer. A Fer já me chamou no zap. Falou, cadê vocês? Ai, a gente tentando aqui, né? Deixa eu ver. Natan, salve, Natan. Falo com você também. Deixa eu ver. Salve, Divina. Divina Diogo, salve. Maria Helena, Edmilson, Charles também. Charles, né? Deixa eu ver quem mais. Hoje está longinho aqui para mim. Acho que é Lígia. É que a tela está um pouco brilho. Tem que aumentar o brilho dela, sabe? Aumentar. Salve, dona Atina. Lembrando de mandar um abraço aí para toda a direção do Retiro Racional. Salve, dona Atina, dona Albaneia, dona Argélia, Divina, todas as mulheres da direção aí, né, que fazem parte da direção do Retiro Racional. Um salve para vocês. Sempre agradecendo nós todos aqui, nós e o pessoal aí, sempre gratos, né, a todas as leituras, a toda a programação que vocês fazem para a gente. Muito bom. Miriam, salve, Miriam. Ó, Aracaju tá aí. Ah, tem gente falando que perdeu a música do Rei de Angola. Depois a gente faz de novo. Faz de novo. Salve, Jurema, Jurema Assunção. Bastante gente chegando. Vamos então mais uma para vocês. Qual que vai, Lu? Sorrindo, ele está nos olhando, e nós, jubilosos, o saudamos, ó Mestre divino e querido. Seus filhos estão agradecidos, o seu valor, o seu poder, o mundo inteiro irá saber. Seu valor, seu poder, o mundo inteiro irá saber. Oi, salve, salve, salve o grande missionário, que nos dá paz e amor, paz e amor. Salve a porta que se abriu no Brasil, pelo racional superior. Salve o grande missionário, da paz e amor, paz e amor. Salve a porta que se abriu no Brasil, pelo nacional superior. No além uma luz anunciou, está na terra um salvador. O sofrimento chegando ao fim, por isso o povo canta assim. O sofrimento chegando ao fim, por isso o povo canta assim. Salve, salve, salve o grande missionário, que nos dá paz e amor, paz e amor. Salve a porta que se abriu no Brasil, pelo nacional superior. Salve o grande missionário, que nos dá paz e amor, paz e amor. Salve a porta que se abriu no Brasil, pelo nacional superior.
Educacional Superior. Para quem pediu sanfona, minha voz não está muito lá essas coisas hoje. Como é que está a sua voz aí? Hoje está melhor que semana passada. Tá. Mas a sua eu percebi que está sujinha. É, a minha está meio... meio sujinha. Faltando uma água. Verdade. Deixa eu ver aqui quem mais. Marco Roberto Severino está aí. Maria das Graças também está aí. Linda essa, né, Maria? Essa é muito animadinha, né? Muito boa de dançar. Deixa eu ver. Sara, Ubiratã. Salve, gente. Salve, João da Silva. Todo mundo conectado aí na página do Retiro Racional. Vamos lá. Vamos de mais uma. Mais uma no acordeão aqui? Vamos. Uma que todo mundo conhece, então. Quero dar os parabéns à humanidade pela fase que entrou a governar. É a fase consciente e racional, onde todos vão se encontrar. E linda apoteose racional, e a paz universal. Desencanto, desencanto, veio o livro, universo em desencanto. Desencanto, afinal, para a volta ao nosso mundo racional. Uma luz está brilhando no universo, uma luz nunca vista sem igual. É a luz da salvação da humanidade, é a luz racional, é a luz. Da apoteose racional, união e a paz universal. Quero ouvir vocês, hein? Desencanto, desencanto, veio o livro, universo em desencanto. Desencanto, afinal, para a volta ao nosso mundo racional. Uma luz está brilhando no universo, uma luz nunca vista sem igual. É a luz da salvação da humanidade, é a luz racional, é a luz racional. Muito bom. Eu vi que alguém ali falou alguma coisa que estava acabando. Eita. Olha, esse aqui é porque caiu no chão também, porque estava bom. Olha. E aí alguém falou que não, não está acabando não, é que a cantina abriu mais tarde hoje. É o começo da cantina, né? É o começo, a gente está abrindo aqui. Não está acabando não, está aproveitando que ele está fazendo as músicas da sanfona, né? Tem mais a outra, né, do... Ah, qual? A dos velhinhos.
Você gosta de um monte? Mas aquela na sanfona eu gosto muito dela. Ah, essa aqui é show de bola, hein? Essa é muito bonita. Quero aproveitar para oferecer a todos os meus vizinhos. Coloquei a bem voz, alto que é para todos. A voz escutar. Dele tá saindo aí, gente, para vocês bem? Minha voz tá meio fraca hoje, viu? Então eu vou colocar o microfone mais perto aqui. Deixa eu até fechar ali. Não, não é essa aqui, não. É essa. Isso. Seu vento vai... Aí, pronto. Vamos lá. Peço licença pra falar dos meus velhinhos, forças supremas do astral superior. Ao Pai Maior, Senhor Manuel Jacinto Coelho, que de Deus é o aparelho racional superior. Aos pretos velhos, aos caboclos e aos guerreiros, aos aparelhos, às titias e vovós. Quem ouve o canto desse humilde violeiro, vão cantar pro mundo inteiro suas mensagens de cor. A estrela guia dos sete reinos da vida, salve o Pai Joaquim de Umbanda e os nossos protetores. Senhor Rei de Angola, Pai Rei do Congo, Velho Coroa Virgem, salve o reinado da Umbanda, o astral superior. Velho Tatá, velho Quincas, pai Tomé, velho Demanda, bandeirante Monte Azul, pai Pinga Fogo, Sangarruga e Tiratema, pai Quinca, Bocla, Jurema, velho Bento e Pedra Azul, pai Cibriano, velho Arruda e velho Ipê, velho Peroba e velho Jacarandá, velho Tesouro, Quim de Angola e pai José, veludo e vó Maria Conga, Paraguai e Paranaguá, velho Timbóio, pai Joaquim das Estrelas, também rochas e pedreiras, rochedos e pai Guiné. José do Egito, que é o pai das caravanas, das garças brancas que andam todos domingos de pé. Velho Caipora, Vagalume, Mata Virgem, João Fortunato, Caboclo, Pararaquá, Rei Porco do Mato e o velho Lobisomem, Pedra Grande, Pai Antônio e o velho Fundo do Mar, velho Cachoeira, Furacão e Ventania, João Feiticeiro e o Pio Velho Periquito, vó Carolina, vovó Ana, vovó Rita, velho Faraó, vó Catarina e o pai Benedito. Salve a rainha angolana e seu reinado de Angola e os reis do Egito que ao pai vieram visitar. Não esquecendo os irmãozinhos do astral,
indo embora, continuem na missão de lapidar. Velho reinado, vó Luísa e beija-flor, Tomás de Aquino, marimbau e roncador, velho jamburus, salve a Juju e Paigino, canguru, paraguaçu, velho banguê, velho tutu, velho Matias, Aipamice e Ribeirão, velho Mandinga, vó Anastácia e Viachão, velho Coroa, lua cheia em Morumbi, velho Meia-Noite, pai Joaquim do Congo e Caboclo Sansão. E o livro Deus salve o universo em desencanto da planície, o habitante que daqui se retirou. Estou indo agora, Pai Maior, com os meus amigos, mas estará sempre contigo este eterno cantado. Essa é muito linda. Quem tinha, né, dúvida, agora não tem mais. Ai, essa é maravilhosa, né, gente? Muito bonita, né? Dá vontade de continuar cantando. Se tivesse mais versos, eu continuava. Ela é grande e é bonita. Nossa, é muito grande, mas é muito bonita. Linda lá, pessoal. Muito bonita, né? Gente, vamos fazer uma doação. Live agora tá tudo com doação, né? Vamos fazer uma doação para comprar um cabo de microfone novo para a Priscila. É, vocês viram? A folha ia virar. Aí eu fui mexer, aí o cabo já... Imagina, a única doação nossa aqui é para o Retiro Racional, certo? É verdade. Não se esqueçam, hein? Daqueles 600 que vocês estão ganhando lá do governo, 10% Retiro Racional, não se esqueça. É. É, se tiver que ter doação, né, gente? Que seja assim, né? A gente faz uma live assim, não é? É. Que legal. Deixa eu ver aqui quem mais... Quem puder mais 10%, melhor, 20%, 30%. É isso aí. Gente, tudo certinho, dando para ouvir direitinho, agora não está travando mais, né? Tudo certinho. Pessoal, compartilha aí com os estudantes que você conhece, compartilha com a sua família, compartilha com seus amigos, com seus inimigos, compartilha com todo mundo aí. Aproveita, aproveita para compartilhar nossa live. Olha, sua voz está bem rouquinha, né? Tá. Quer rouca. Uma aguinha? É. Quero água. Vou pegar uma aguinha para ele, gente. Só não vai tropeçar no cabo e desligar de novo. Muito legal, né, pessoal? Essa música é muito bonita. Muito bonita. Adoro. Já cantei ela hoje aqui umas 3 vezes. Achando que a live estava funcionando. Não estava. Agora tá. Agora estou vendo o pessoal curtindo aí. João da Silva, que legal. Que legal. É isso mesmo, amigos. Compartilhe, não é verdade? É, a gente tem que assumir o que, a gente, que nós somos. Nós somos o quê? Estudantes de cultura nacional. Não é verdade? Qual o mal nisso? Nenhum. Né? Então, assumimos. E ela está trazendo uma água na taça racional. Olha só, que maravilha. A live é racional. Ó. Salve, salve a todos. A live é racional, é. Então, né? Vamos aproveitar. Vinícius, traz outro cabo para a Priscila. Tem lá? Eu pego lá. Esse é o quinto que eu já testei para você. É, eu acho que é ele. Coloca o meu, aquele outro. Tava ali, ó. Embaixo da... Isso. Saúde. É a água que tem aqui, viu, gente? Vai vir da próxima música? Aí, ficou bonitinho aqui, ó. Deixa aqui, ó. Põe aqui, então, ó. Isso. Na sanfona ainda ou chega de sanfona? Tá bom de sanfona? É o cabo mesmo? E, ó. Vamos tentar, né? Tem mais um aí. Tem aquele preto ali, ó. Só que era o que tava dando problema.
Tenta no preto pra ver. Pretinho tava ligado nele. Pessoal, deixa eu só ligar o cabo aqui pra Priscila. Liga aí pra ver. No preto. É isso. Esse mesmo. Agora acho que vai. É, ó. Olha a diferença. Olha. Mudou. Totalmente. Vou fazer umas no teclado. Depois a gente faz mais um pouquinho no acordeão, tá bom? No teclado tem umas animadinhas que ficam legal, né? Ficam legais, porque aí dá pra colocar ritmo. E tem aquela maravilhosa também. Salve! É o cumprimento dos extraterrenos. Essa também fica linda no teclado. Fica. Ó, tinha essa também no acordeon. É, depois a gente faz essa aqui. Deixa eu ver quem mais. Vamos ver. Vamos cantar. Salve, é o cumprimento dos extraterrenos, é o cumprimento da cultura racional, é o cumprimento de todos que passaram a se conhecer. A natureza fazendo todos suspender a mão direita, para emanar a paz e a concórdia universal, porque na Terra já está o mundo racional. O astral superior, o povo que trouxe a cultura racional, quer todos suspendendo a mão direita para saudar o amor que é da fase racional. Por isso, salve, é o cumprimento dos extraterrenos, é o cumprimento da cultura racional, é o cumprimento de todos que passaram a se conhecer. A natureza fazendo todos suspender a mão direita, para emanar a paz e a concórdia universal, porque na Terra já está o mundo racional. O astral superior, o povo que trouxe a cultura racional, quer todos suspendendo a mão direita para saudar o amor que é da fase racional. Por isso, salve, salve tudo e salve todos, salve o retiro racional, residência dos três poderes, salve o racional superior. Salve Manuel Jacinto Coelho. Salve. Ah, você é bonita, né? Salve. Divina, onde você estava, Divina, que você fez essa música? Salve.
no mundo racional. Com certeza, sem dúvida alguma. Uma melodia linda assim, só do mundo racional. Maravilhosa mesmo. Você não vai cantar não? Só eu que canto hoje, vocês perceberam? E ela falou, sua voz tá ruim, só eu que canto. A sua, voz, a sua voz não tá ruim, ela tá rouquinha. Bom, vamos fazer a sabatina inteira. Pediram pra cantar a, qual? A primeira que a gente cantou de novo. O Vinícius, nosso secretário, veio aqui comunicar. Senhor Rei de Angola. Na sanfona de novo, né? Ficou mais bonito, né? É. Ela é bonita na sanfona, né, gente? Deixa eu ver. Um salve para Goiânia, presente aí. Salve, Goiânia, terra da música sertaneja. É. Salve, Cláudia, salve, Eunice. Eunice. Ah, então, Charles, eu não sei se é Charles ou Charles, tá? A gente vai cantar essa agora de novo, tá? Pra quem perdeu, então, a primeira música, que é Salve, Senhor Rei de Angola, a gente vai fazer ela agora pra vocês. E o meu maior fulgor é o racional superior. Eu venho de longe do romper da aurora. Vou dizer meu nome, eu sou rei de Angola. Salve, rei de Angola, na passarela. Eu venho de longe, do romper da aurora. Vou dizer meu nome, eu sou rei de Angola. Cinturão dourado, coroa amarela. Salve, rei de Angola, na passarela. Tesouro material, não ofereça tesouro que seja tesouro material. Meu reinado é lá de cima, sou do mundo racional. E o meu maior fulgor é o racional superior. Já dei meu recado, eu sou rei de Angola. Salve minha gente, que eu já vou embora. Já dei meu recado, eu sou rei de Angola. Salve minha gente, eu já vou embora. Laia, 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 laia. Eu sou rei de Angola. Eu sou rei de Angola. Eu sou rei de Angola. Salve mais uma vez o dono do dia de hoje. Salve. Pra quem perdeu, muito bem. A gente fez de novo. Vamos lá, vamos ver quem mais tá aí. Jorge tá aí também. Rosângela também tá presente. Salve, salve. Vamos demais, então. Vamos mais músicas para vocês. Essa aqui? Uhum. Salve, Marli. Marli Fonseca. Ah, a gente vai cantar. Andressa, as mais antigas. Pode deixar. O pessoal gosta, né? Maior remédio do corpo em matéria fluídica é fluido. Remédio
saúde do corpo em matéria fluídica. É fluido racional que se adquire lendo os livros Universo em Desencanto. Nos fluidos estão todas as doenças e todas as curas. O fluido mal produz o mal. O fluido bom elimina o mal. O fluido mal produz a doença. E o fluido bom, e o fluido bom cura a doença. Maior remédio do corpo é em matéria fluídica. É fluido racional. Maior remédio do corpo é em matéria fluídica. Se adquire lendo os livros Universo em Desencanto. Nos fluidos estão todas as doenças e todas as curas. O fluido mal produz o mal. O fluido bom elimina o mal. O fluido mal produz a doença. E o fluido bom, e o fluido bom cura a doença. Eu joguei pra você fazer. E o fluido bom? E o fluido bom? Você não fez? Não. Fiquei esperando. Falei, vai que ele não faz, eu tenho que fazer. Vamos essa daqui, ó. Essa daqui é das antigas. O pessoal gosta das antigas, né? Ah. Eu adoro também. Acho que todo mundo gosta das músicas antigas, né, gente? É muito legal. Essa é bem legalzinha também. Vocês já vão ver qual que é já. Essa? Essa mesmo? Pode ser. Embargue o seu sofrimento. Faça o mesmo com o pranto. Procure conhecimento da verdade no livro Universo em Desencanto. Embargue o seu sofrimento. Faça o mesmo com o pranto. Procure conhecimento da verdade. Universo em Desencanto. O que você procurava, o que você desejava, o que todos procuravam, afinal chegou. Universo em Desencanto é o livro que contém a imunização racional, vinda do astral. Embargue o seu sofrimento. Faça o mesmo com. Procure o conhecimento da verdade no livro Universo em Desencanto. Embargue seu sofrimento. Faça o mesmo com o pranto. Procure o conhecimento da verdade no livro Universo em Desencanto. Universo em Desencanto. Eita. Ela quer fazer o sopro do gênio. É. Pom, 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 pom. Embargue seu sofrimento. Ah, é o pom, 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 pom que você quer fazer. Mais vamos uma mais aí? Uma das antigas. Tem um, repertório bom aí que a gente fez esses dias. Vai virando aí pra você ver. Né, gente? Mas é só eu que canto as antigas, não, tá vendo? Tem não, tem minha aqui também. Não, é, tem minha. Ver. Ah, tem uma aqui que dá pra você cantar, ó. Quer ver, ó?
Deixa eu ver. Não nesse tom. Acho que dá. Ó, essa aqui também é legal. Não sei, mas... Eu que canto também. Essa aqui, ó. Não, é eu, não é? Ah, essa é linda também, ó. Vamos essa, então. Essa vocês vão gostar, que eu sei que vocês gostam. Das outras lives, vocês gostaram. Vamos lá. É difícil, né? Tem muitas que a gente gosta. Todas são lindas, mas tem umas que são muito bonitas, né, gente? Letícia tá aí, Letícia Divina. Quer um tom acima pra você cantar, não? De encanto, se o pranto eu canto, nossa melodia. Ter nesta vida um guia que é a morte, e se de noite pra chorar de dia. Uma voz te faz ouvir. A voz do racional superior. Tem que ser no tom. Perdi. Somente ele pode definir que existe um mundo eterno interior. Seu poder, poder dos poderes, ira do norte ao último rincão, vai dar à morte o poder da vida, vai dar à vida o viver de mão. Agora uma voz te faz ouvir, a voz do racional superior. Somente ele pode definir que existe um mundo eterno interior. Pra onde vamos não há guerra, somente paz e amor. Com o universo em desencanto, no entanto, não haverá pranto nem dor. Não haverá pranto nem dor. Essa fica boa no seu tom. Não, tem que subir mais um ainda pra você. Pra mim é baixo o tom ainda. Ele subiu, mas ainda ficou baixo. Deixa eu ver aqui. Evandro tá aí, a Tamires tá aí, tá sempre aí, né, Tamires? Sempre nas lives aí, a Tânia Mara, a Aline de Congonhas, Minas Gerais, é isso mesmo? Deixa eu ver, a Maria da Penha, a Eunice Gomes, deixa eu ver quem mais, Regina Labiapari tá aí também, a Maria Joana e o Ângelo Mota também estão aí. Rosângela Leite também. Acho que é Zuleika. Vamos ver quem mais. Paulo. Vamos lá, tem mais. Vamos lá, gente. Você canta essa? Aham. Uhum. Acho que eu canto. Aqui a gente vai indo. Vamos ver. É? Original? Não sei subir pra você? Essa também vocês cantam junto aí, ó. Palminha da mão aí na casa de vocês, vai lá. Todo mundo de livro na mão, todo mundo na imunização, todo mundo de livro na mão, todo mundo na imunização.
astral, pra conhecer o nosso mundo racional. Todo mundo de livro na mão, todo mundo na imunização. Todo mundo de livro na mão, todo mundo na imunização. Alegria, muita alegria, na grande festa universal. Vamos conhecer o nosso mundo de origem, na imunização racional. Todo mundo de livro na mão, todo mundo na imunização. Todo mundo de livro na mão, todo mundo na imunização. Alegria! Alegria, muita alegria, na grande festa universal. Vamos conhecer o nosso mundo de origem, na imunização racional. Todo mundo. Todo mundo de livro na mão, todo mundo na imunização. Todo mundo de livro na mão, todo mundo na imunização. Todo mundo de livro na mão, todo mundo na imunização. Todo mundo de livro na mão, todo mundo na imunização. Todo mundo de livro na mão. Saiu. Ai, meu Deus. Eu só rio, né, gente? Outro dia eu tava vendo um pouquinho da live e falei, meu Deus, às vezes eu tenho até dor aqui, ó. Você tá mais fora da live do que dentro dela. Isso, vem mais. É que daí fica muito grudado, não, assim, né? Aí, ó, tem que enquadrar, ó. Né? É que eu imagina gosto de ficar de ladinho, assim. Imagina, ó, que aqui é o meio da tela, tá vendo? Eu já coloco a tela no meio, você fica correndo lá. Que nem na cama, na hora de dormir. Ele, às vezes ele fala. Coloca assim, um lençol dobrado, assim, ó, daqui assim, ó, pra cá é meu. É, ele fala assim, é muito folgado, você fica pegando o meu lugar. Já comprou uma cama de 2 metros, não dá problema. E às vezes ainda pega o cantinho dele. Sobe pro meu lado. Falo, que isso? Você tem mais de 1 metro de cama pra dormir? Ele fala que eu sou muito espaçosa. É. Espaçosa mesmo. Espaçosa mesmo. Hoje eu encontrei com um carioca, lembrei do Retiro Nacional. Não tem como, né? Aqui em Pinda tem carioca também, sabia? Aí hoje encontrei com ele, ele começou a falar do Rio. Aí eu falei, deixa eu escutar esse sotaque gostoso de ouvir. Você gosta também, né, Lê? Eu adoro. Eu acho o mais bonito de todos. Eu acho que é o carioca. É o sotaque mais bonito, mais charmoso, né? Charmoso, assim, tão bonito. E depois, em segundo lugar, é dos paulistas. Olha, paulista, falei até paulista. Paulista. Né? Você não gosta do sotaque lá de Limeira? Ah, não. De Limeira é mais... O de Limeira... Falando nisso, eu vi aí uma mensagem que Limeira tá em peso com a gente aí. O pessoal de Limeira puxa mais do que a gente. O R, né? Nossa, fala mais porta ainda. Onde inventaram puxar o R foi lá. Não, foi lá em... como é que é o nome? A cidade do lado lá. Chama Piracicaba. Piracicaba, é verdade. É. Pessoal de Piracicaba fala Piracicaba. Né? Lá foi onde surgiu esse nosso... Lá não é nem idioma. Piracicaba, lá é Piracicaba. Piracicaba. Tanto que puxa, né? O rio de Piracicaba vai jogar água pra fora. Olha o pessoal aí, de Limeira e região. Alô, Limeira. Povo da cana. Ah lá, estão perguntando. E os mineiros, ai? Gente, tem uma piadinha tão legal dos mineiros que o Luizinho contava. É tão boa que um dia ele mandou pro Rubinho, né? De tão boa que é. Você lembra? É o mineiro... Você sabe como é que fala? Aonde que eu tô em mineiro? Como é que em mineirei? Você sabe? Oncotô. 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 Os mineiros economizam, né? Para onde que eu vou? Proncovô. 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 Olha lá, os mineirinhos estão perguntando ali, a gente. Olha lá, a Júlia falou alguma coisa, não deu para eu ver.
Ah lá, alguém falou que gosta do sotaque do sul. É bonito também, verdade. Barbaridade, tia. Mas bate. Ele imita bem a gauchada. Fala aí um pouquinho, gauchada aí. Não. Fala um pouquinho, o pessoal vê. Imita os gaúchos. Tem gaúcho aí, eu ó. Gosto de imitar os paranaenses, mas aí não adianta. Aí não adianta daí, né? Não adianta. Principalmente lá de Pato Branco. É verdade. Vamos de música, então. Vamos lá. Deixar aqui se esse cabelo que a gente só fala. A gente fala, é. A gente gosta de falar. Nossa, Deus. Essa aqui pode ser? Não, ninguém. Deixa eu pedir primeiro, né? Que essa aqui normalmente tem alguém que pede, né? Uhum. Então vamos fazendo essa aqui, ninguém pede. Daí, quando alguém pedir, a gente toca. Vocês gostam da... Ah lá. Faz mais uma da Olha Sabatina. Olha Juiz de Fora, uai. Olha o povo de Juiz de Fora, de Minas Gerais. Mineirinho. Os mineirinhos. Nossa, adoro os mineiros também, viu? O povo bom demais, não? A gente cantava muito em Minas. Nossa. E é muito legal mesmo. Nossa, um pessoal muito gente fina. Gente, e comida então, né? Como que os mineiros são exagerados, né? Nossa, a gente ia comer lá. A gente passava mal de tanto comer. É muita comida. Um PF de mineiro são dois. Eu falei, moço, peraí. É um povo assim, né? Nossa, comida não tem pra eles, né? Muito bom. Alô, trembanço, olha lá. É isso mesmo. Vamos de música. Qual que vai ser agora? Pode ser... Paizinho? Pode. Ah, lá, também pediram aquela legal, ó. Alegria minha, gente. Ah, isso eu vou fazer na sanfona daqui a pouco. Tá, então vamos. És o Redentor Universal, Paizinho, meu Paizinho Manuel. És a paz, és o amor fraternal, Paizinho, meu Paizinho Manuel. És a luz que ilumina o caminho de volta ao nosso mundo racional. És o verdadeiro Deus Universal. És o amor fraternal, Paizinho, meu Paizinho Manuel. És a luz que ilumina o caminho de volta ao nosso mundo racional. És o verdadeiro Deus universal. Lá, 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 lá. Bonita música, né? Também adoro essa música aqui do Paizinho Manuel. Mais uma da Sabatina, pra ficar legal. Quer ver, ó? Eu acabei de olhar aqui. Cadê? Aqui. A 5 ou a 6? A 6. Então vamos na 6. Salve, Vanderlúcia! Vanderlúcia também tá aí. José também. Salve o retiro racional, residência dos três poderes na terra, a casa do Pai Maior, a casa do Pai Maior, do racional superior.
sentir o racional. Melhor e o maior divulgador do racional superior. Salve o retiro racional, residência dos três poderes na terra. Casa do Pai Maior, do Racional Superior. Retiro racional. Ponto orientador. Orientador. O melhor e o maior divulgador. Racional Superior. Salve, salve o Retiro Racional. Essa é muito linda também. Muito maravilhosa. Deixa eu ver. Suelen. Que bonitinha. Tia Priscila, canta o Cavaleiro da Concórdia. Ai, que bonitinho. Eu acho bonitinho os amiguinhos do meu filho que falam. Tia Priscila. Oi, tia. Falou, oi, sobrinho. Que bonitinho. Vamos fazer o Cavaleiro da Concórdia? Pra Suelen? É Suelen mesmo, né? Vamos fazer assim, ó. A parte aguda você faz e a grave eu faço. Será que a aguda vai? Deixa eu ver aqui. Vai. Essa parte, né? Essa é alta, né, gente? Pra quem canta, o tom dela é alto. Tá bom? O que é aqui embaixo? Aqui? Vai no falsete? Nascer a Barão de Guatemi, céu aberto, estrelado, iluminado, uma noite de verão. Foi parteira, nega velha baiana, filha de escrava, beneficiada pela abolição. Nasceu na Rua Barão de Guatemi, céu aberto, estrelado, iluminado numa noite de verão. Foi parteira, negra Amélia eu, baiana, Júlia, eu vou, filha de escrava, beneficiada pela abolição. Nasceu seu Manuel, nasceu, e uma estrela grande apareceu. Vai lá. Nasceu seu Manuel, nasceu, e uma voz no céu esclareceu. Seu filho é homem, seu filho é homem rosa, é liberdade, traz um canto de amor, de paz e de felicidade. Seu filho é homem rosa, é liberdade, traz um canto de amor, de paz e de fraternidade. O cavaleiro, o cavaleiro da concórdia já chegou, anunciando a nova fase racional. Voando em seu cavalo branco, o símbolo da paz universal, e vem quebrando as correntes do mal e libertando o pensamento.
pensamento que secou. E a águia branca vem trazendo a bandeira branca da paz. E-o, e-o, e o bem vence o mal. E-o, e-o, na cultura racional. E-o, e-o, e o bem vence o mal. E-o, e-o, na cultura racional. E a Júlia falou assim: quero ver quem vai fazer a dança da fita. Da fita eu não sei. Eu? Mas a das balizas era. Eu vou fazer a dança da fita. Ah, imagina que lindo a dança da fita. Ficar lindo. Falando cabelos. Nisso, você fez hoje o Retiro Racional numa versão Santa Crew. É isso mesmo. Vocês lembram? Pessoal aí. Não, eu não lembro. Pessoal aí. Só acima de. Só com o RG um pouco avançado. Acima de 30 anos vai lembrar. Lembra de um grupo chamado Sampa Crew? Sampa Crew, né? Que falava, né? Que idade você tem? Não sei. Boa resposta, hein? A partir de hoje. É. Qual a sua idade? Não sei. Não sei. Não, qual a sua idade que tá lá no RG? Fala, não sei quem que fez aquilo. Vou quem acreditar. Que, vou confiar em vou quem confiar. Escreveu lá? Imagina só. Não sei, né, gente? Não é verdade? Emocional, mais ou menos 12 anos. É, ele tem. Hoje eu falei para ele, ontem. Falei, olha, tem ou não tem 12 anos de idade? Tem mesmo, né? Tem hora que a gente tem. Ah lá, ó, lembra, a Jéssica lembrou. Você nasceu para mim, eu nasci para você. Ó, a Jéssica Barros é nova. Eterno amor, é sempre assim que deve ser. É isso aí, ó. Ele fez o Retiro Racional Sampa Crew. Não é não, Jéssica? A galera que já lembra sabe que é. Vamos aquela que todo mundo gosta? Que todo mundo pede? Qual? Ela é tão linda. A primeira aqui? É, eu vi que a Jéssica tá aí, ela também adora essa. A Dani Lucena também, acho que ela não tá, mas a Daniela Lucena também adora. E muita gente gosta. A Rosângela tá rindo lá, ó, tá rindo da gente, né? A Rosângela, a gente falando essas coisas, né? Vamos lá. Essa vocês vão gostar. Cantem aí na casa de vocês. Somos perfeitos, degeramos do defeito. É. Somos também os arquitetos do errado. Chegou a hora de montar o quebra-cabeça. Com uma nova consciência lapidada. Bem-aventurados os comandos dessa terra. Em todos os canais que focalizam vigilância. Olho para o céu, a terra, o sol, tudo é matéria. Esse ser tá na sujeira e é o brilhante. Vamos levantar todos nós desse planeta. Vamos garimpeiros. Nosso ser tá no cascalho. Esse cascalho são os erros que não deixam o animal ser racional. Perfeitos, degeneramos do defeito. Fomos também os arquitetos do errado. Chegou a hora de montar um quebra-cabeça. Com uma nova consciência lapidada. Bem-aventurados os comandos dessa terra. Em todos os canais que focalizam vigilância.
olho para o céu, a terra, o sol, tudo é matéria. Esse ser tá na sujeira e é o brilhante. Vamos levantar todos nós desse planeta. Vamos, garimpeiros, nosso ser tá no cascalho. Esse cascalho são os erros que não deixam o animal ser racional. De novo. Vamos levantar todos nós esse planeta. Vamos, garimpeiros, nosso ser tá no cascalho. Esse cascalho são os erros que não deixam o animal ser racional. O animal ser racional. Essa é linda mesmo, né? A Jéssica falou ali que essa é hino. É um hino mesmo, né? O hino da cultura racional. Maravilhosa. Muito linda. É os cascalhos. O problema é tirar os cascalhos. Ontem vocês sabem o que é os cascalhos? Ah, lógico que eles sabem. Vocês sabem bem o que é os cascalhos? É lógico que eles... A gente só não lembra deles no dia a dia, mas a gente deve lembrar sempre deles no dia a dia. Não, não é, não é seu inimigo o cascalho, não. Não é seu vizinho o cascalho, não. Não é, não é. Quem falou... Né? Quem que falou isso? Que não, é? Não, eu só estou falando para quem pensou assim, ah, meu vizinho, que é o cascalho que fica aqui perturbando, não é. Ai, ó o professor. E os outros que se dão de futebol clube, e os outros que se dão. Vai, professor. Professor. Ai, gente, aqui em casa, no café da manhã, no café da tarde, aí a gente começa, aí ele começa, eu falo, ó, professor. Pronto. Aí começa a filosofar. É. Mas é gostoso, né, gente? É bom, porque ainda bem porque a gente conversa. Daí chega as na sabatina coisas. E esquece tudo. Por quê? Às vezes esquece. A última vez você esqueceu a frase, né? Esquece, esquece tudo. Mas foi só a frasezinha, Mori. Fica assim. Pior que é, né? Às vezes a gente vai e a gente fica um pouquinho nervoso, né? E é que acaba... lá a gente fala o que é pra falar, entendeu? Aí quando chego lá, não é pra me falar. Eu esqueço. É, então. Vamos ver qual mais que tem ali. Eu vou voltar ao meu mundo de... Você sabe essa? Essa é antiga, né? Essa é bonita. Eu não sei cantar ela, mas você sabe, eu acho. Será que eu sei? Pois a hora é essa, todos emocionados, não é isso? Toda a humanidade, é isso mesmo, é em festa. Chega de tanto sofrer, sem saber a razão, tá, vou um voltar para final. Oh, será? Proviso, hein, galera? Para o nosso... Proviso agora. Vamos aqui, ver o que, que sai, tá, gente, aqui. Dessa, tá? Deixa eu achar só o tom dela primeiro. Olha, não sei do que é ali, mas... Vamos cantar, Tamires, essa. Vamos tentar essa. Gi, já ele pega a sanfona de novo, tá bom? Vai cantar. Que tem umas, que fica, umas músicas que ficam melhores na sanfona, outras no teclado. Era, mas a gente vai pegar aqui. já. É aqui. Vamos ver quem mais. Oh. Nossa! Ai, mas não tem nada mesmo. Não? Eu acho que não fica que não. Bom, gente. O que vocês acham? Essa música em dance? Não gostei muito, não. É, não é do Tim mais? Não, essa ah, não, não é do Tim. É uma, tô confundindo com uma do Tim, que dava pra fazer. Eu vou voltar ao meu mundo de alegria. Acho que ela fica melhor na sanfona até. Nossa. Toca ela então na sanfona. Tá, fique à vontade. Vai, vamos lá. Então vamos outra, então. Ela fala pra mim assim, ó, não fica com muita brincadeira na live racional. Por quê? Tem algum santo aqui na live racional? Se tem, eu não sei. Ai, não, mas eu não sei, né, você, gente? Você conhece algum santo aí? Tá assistindo? Fala assim, ó. Dá um salve o santo aí. É. O pessoal tá rindo lá, ó.
Olha lá. Ah, a Júlia falou, toca aquela que o Zé Neto compôs. Ah, a do Zé Neto é. Ela é melhor. Eu compus algo novo para te contar. Vou tomar uma aguinha. Quer uma aguinha? Me transcende sua imagina. Quero. Traz na tacinha. Aí. Não, vamos aqui então. Deixa eu ver qual que eu coloquei para ele. Lá maior na Zé Neto. De 29 aqui. Ah, mesmo aqui? Tá, vamos lá. Eu compus algo novo para te contar. Acho que transcende sua imaginação. Mas isso é verdade, pode acreditar. Descobri um lugar onde não há solidão. Esse mundo é perfeito, tudo tem solução. Vem comigo correndo, sentir essa emoção. Vamos pegar carona numa estrela cadente. Nossa felicidade vai durar para sempre. Quero te levar pra além do sol, onde o amor é infinito. E viver uma vida sem igual, eternamente no paraíso. Quero te levar pra além do sol, onde o amor é infinito. E viver uma vida sem igual, eternamente no mundo racional. Compus algo novo para te contar. Acho que transcende sua imaginação. Mas isso é verdade, pode acreditar. Descobri um lugar onde não há solidão. Esse mundo é perfeito, tudo tem solução. Vem comigo correndo, sentir essa emoção. Vamos pegar carona numa estrela cadente. Nossa felicidade vai durar para sempre. Quero te levar para além do sol, onde o amor é infinito. E viver uma vida sem igual, eternamente no paraíso. Quero te levar para além do sol, onde o amor é infinito. E viver uma vida sem igual, eternamente no paraíso. Quero te levar pra além do sol, onde o amor é infinito. E viver uma vida sem igual, eternamente no mundo racional. Essa é legal. A Júlia falou assim, acho essa música tão jovem, kkk. É. Essa é. Na verdade... Chamou o nosso repertório de velho agora. Aqui a gente está fazendo as antigas, o pessoal gosta das antigas, né? Eu também, particularmente, gosto muito das músicas antigas, gente. Acho, nossa, são maravilhosas. E essa música, essa Além do Sol, logo que o Zé conheceu a cultura racional, né? Ele falou que ele queria fazer, né, compor uma música que não falasse tão assim diretamente na cultura racional, né? É. E aí ele fazia parte de uma banda na época e a banda gravou essa música, mas assim, a única coisa que trocava, né? É só a parte do eternamente no paraíso, quero te levar para além do sol, onde o amor é infinito, e viver uma vida sem igual, eternamente no paraíso. Só terminava assim, né? É. Eu não lembro o finalzinho como é que ele fazia, mas não falava no mundo racional. E aí depois gravou ela no retiro, né, com o mundo racional, porque na verdade ele fez... uma música de quando ele se conheceu mesmo, né? Então ficou bem legal mesmo, bem jovial, bem legal. E a banda fazia com bateria, era bem legal. Nossa, ficava bem da hora, né, Lu? Ficava, show de bola. Ficava na bem banda legal Rodeio, mesmo. Né? Ah, Fer também, na época ele tocava na banda Rodeio. Ou é Garotos do Vale? Ah, era as duas, eu acho que foi na Rodeio e depois na Garotos.
Essa é bonita. A Fer também falou que ama as antigas. Eu também. Gosto bastante das antigas. Eu queria ver as músicas. Ah, você vai fazer essa? É. Então vai, mais uma. Em primeiro lugar, todos o seu lugar de origem. Em segundo lugar, as curas por meio do fluido bom. Em terceiro lugar, a assistência do dono do livro para solucionar os problemas da vida do vivente. Em quarto lugar, o aumento dos anos de vida. Em quinto lugar, o racional superior orientando todos. Em sexto lugar, a descrição da formação deste mundo encantado, misterioso, que assim sempre foi mantido pelos encantados. Em sétimo lugar, todos no seu lugar de origem. É o que completa as sete partes do porquê todos assim são. E como podemos deixar de assim sermos para voltarmos a ser racionais, os puros e perfeitos, para voltarmos a ser limpos, puros e perfeitos. Pediram ao mestre com carinho. Aquele dia eu cantei um pedacinho dela, né? Não lembro se você acompanhou, senão eu faço só um trechinho dela aqui. É, eu gosto também. Foi com você que eu aprendi a repartir tesouro. Foi com você que eu aprendi a respeitar os outros. Legal ter você aqui, um amigo em que eu posso acreditar. Queria tanto te abraçar, pra mostrar pra você que eu não esqueço mais essa lição. Amigo, eu ofereço essa canção ao mestre com carinho. Foi com você que eu aprendi a repartir tesouro. Foi com você que eu aprendi a respeitar os outros. Legal ter você aqui, um amigo em que eu posso acreditar. Pra mostrar pra você que eu não esqueço mais essa lição. Amigo, eu ofereço essa canção ao mestre com carinho. Pra mostrar pra você que eu não esqueço mais essa lição. Amigo, eu ofereço essa canção. Aqui, ó. Deu certo, mais ou menos. Né? É. A gente vai tirar ela bem direitinho pra cantá-la pra vocês, tá bom? Ela é muito bonita, né? A gente, quando faz assim, ó. É porque ler. A gente tá tentando ler, é. Quando a gente tá assim, ó. Ai, muito lindas as músicas, aprendendo sempre com os livros. Ai, teve alguém que falou na hora que você tava falando das brincadeiras. É, racional é alegre. Então, a gente é um pouco até demais. Eu fico com medo. Essa música foi feita pro Racional, sim, ô Jéssica. Acho que era a Jéssica. Ah lá, o pessoal falando que tá se sentindo no retiro. Que legal. Marli também.
Obrigada a você, Marli, de estar aí com a gente. Todo mundo com saudade do retiro. Essa a gente lembra da varanda, né, gente? A hora que a banda para ali. Sempre quando canta ela, é ali, né? Então a gente lembra da hora que a gente está ali, naquele pedaço da varanda ali. Nossa, é muito bom, né? Bom demais. Ana Maria, salve. Luciana Miller, linda. Oi, a Lu. A Lu. A Lu. A Lu do Maestro. Tereza. A de Juiz de Fora. É, Lu? Como é que tá a Juiz de Fora? Mineirinha também. Salve, José. Tereza, salve, Tereza. Terezinha. Ana Carolina. Acho que é Ana Carolina mesmo. Vamos mais, gente? Ó, a gente já tá aqui há uma hora e meia já, né? Quase uma hora e meia. Vai embora, né? Vai passando. O tempo a gente nem vê, né? É, olha lá, a Jéssica falou, canta sempre no Dia dos Pais e no Dia do Sábio. Verdade. A Fabiana também, nossa amiga de Taubaté, tá aí presente. A dona Atina tá pedindo Esplendores do Universo. Vamos fazer, sim. Oh. Com certeza, Atina. A Fer aqui também adora, né, Fer? Daqui a pouquinho a gente vai fazer essa para vocês. A Ana tá aí, não consegui ler. Depois eu leio a mensagem. Tudo bem. A Lu falou que tá tudo bem lá. Mas a Fer também pediu Esplendores. Pode deixar que a gente vai cantar para vocês. Qual que você vai fazer? Essa quem gosta é a Divina. Se a Divina estiver aí, então vai especialmente para ela também. É uma das antigas. A gente não cantava, não, mas a gente tirou ela, a gente gostou. Essa vida sem dor, cantando só paz e amor. Não vivo cantando para disfarçar tantas mágoas num pranto sem fim. O canto que trago comigo não é esse canto sofrido que faz tanta gente chorar de emoção, de paixão. Eu não canto assim. Meu canto é a pureza da roça, não tem amarguras nem fossa. Não ligo nos dois personagens querendo passagem para a escuridão. Elevo meu raciocínio pra não mais viver dentro de um oceano, com meu barco à vela sempre afundando, descendo as escadas da escuridão. Eleve seu raciocínio pra não mais viver dentro de um oceano, com seu barco à vela sempre afundando, descendo as escadas da escravidão. Sorrindo vou sempre cantando, não vivo essa vida agitada. Só sei que hoje estou amando a minha eterna namorada. Cantando vou sempre subindo na estrada da vida que sonhas, e a natureza sempre me pedindo que eu cante o canto das montanhas. Quem ouvir o meu cantar vai querer cantar comigo. Meu canto é do desencanto, por isso eu tenho um canto amigo. Vem cantar a minha música, a melodia é universal. Universo em desencanto vai fazer seu canto um canto nacional. Universo em desencanto vai fazer seu canto um canto nacional. Universo em desencanto vai fazer seu canto um canto racional. Ela era uma valsa e eu transformei numa guarânia, vocês viram, né? Deu uma mudada aí. Essa é boa também, das antigas também. A gente não conhece. Pessoal lá de Goiânia tá até chorando. Né? Vocês acham feio uma guarânia em Goiânia? Adoram, né? Pra acabar... Ah, não, daí é... Eu ia falar um negócio. Não ia falar o que o Fábio fala, mas ele é de Goiás. Se fizer isso aqui pros goianos, ó, já começa a chorar, já. Goiano e Mato Grosso, Sul, Mato Grossense também. E Campo Grande, pessoal.
Não pode tocar sertanejo ainda. A Jéssica falou, ô, sanfoneiro. Ô, sanfoneiro. Ó. Vou fazer uma versão racional dessa música. Né? É vamos mesmo, fazer uma parada. Daí dá pra tocar. É, nós vamos fazer. Vamos fazer dessa, vamos fazer... Uma paródia, tá? É, de todas as sofrências, assim, dessas antigas. Dessas antigas que são boas, vou né? Fazer uma paródia chorada. Racional. Vamos lá. Vamos na Esplendores do Universo? Dá vamos. Pra ir na sanfona ou vai aqui? Dá. Qual que você acha melhor? Dá. Eles vieram de outra galáxia para nos unir, povo iluminado do astral superior, estrela suprema. De luz trouxe a consciência positiva, o amor racional, esplendores do universo, protetores de amor. Divinas do astral superior, estrelas supremas, guias de luz, trouxe a consciência positiva, o amor racional. Esplendores do universo, protetores de amor, forças divinas do astral superior. Quase que eu lembrei o arranjo, né, que eu gravei. Linda essa mesmo. Quer ver? Tem uma outra também. Ah, o Diogo falou que gostou dela na sanfona. É, mas eu vou lembrar o arranjo que eu fiz, eu não lembro mais. Tentar lembrar pra você colocar aí na sanfona, né? É. E aquele arranjo ficou legal. Eu tô com ela aí no WhatsApp, aí dá pra você pegar. Sabe qual que toda vez a Vanderlúcia pede, eu vejo depois? É a... Ah, emissário, você lembra? Meu emissário é um habitante do mundo racional. Deixa eu ver se eu lembro o comecinho dela. Por nada, Atina. Foi especialmente pra dona Atina, então, e pra Fernanda também, que ela também adora, né, Fer? Hoje eu sou leitor dos livros, universo em desencanto. Hoje eu estou com sede e amor. Hoje eu estou ligado à fase racional e tenho me protegendo do mal. Meu emissário é um habitante do mundo racional. Meu emissário me harmoniza com a terra e com o céu.
razão. Com Deus, o racional superior. Obrigado, meu irmão emissário, pela minha salvação, pela minha redenção. Obrigado, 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 meu emissário. Volta lá. É um habitante do mundo racional, meu emissário. Me harmoniza com a terra e com o céu, para me imunizar, racionalizar, sintonizar. Com Deus, o racional superior. Obrigado, meu irmão emissário, pela minha salvação, pela minha redenção. Obrigado, obrigado, emissário. Obrigado pelo seu amor. Obrigado. Foi total no improviso aqui. Botou a gaitinha de boca só. Né? Ai, gente. A gente é cara de pau. A gente pega... Faz anos que a gente não escuta e vai embora. Vamos ver. Peguei o que dá. Peguei a música da Divina e transformei num blues. Ficou muito legal aí, sim. Era bem legal na versão dela. Mas aí não sei o que, que veio aqui na cabeça que eu fiz um blues. Ele inventa. É igual. É igual o que você estava falando aí, ó. Do quê? É igual a do Retiro Racional, né? A versão Sampa Crew. Ah, é a versão Sampa Crew. Ai, Luizinho. Ó, essa também é boa na sanfona. Alegria, minha gente, e a salvação chegou. Batam palma e digam viva ao racional superior. Alegria, minha gente, e a salvação chegou. Batam palma e digam vivas ao racional superior. Muito distante do sol e acima do astral, existe uma planície e é um mundo racional. Esse mundo é perfeito, é justiça e é razão, é lindeza e é pureza, só existe perfeição. E é de lá que nós somos, com justa causa e razão. Salvação chegou, batam palma e digam viva ao racional superior. Alegria, minha gente, e a salvação chegou. Batam palma e digam vivas ao racional superior. Muito distante do sol e acima do astral, existe uma planície que é o mundo racional. Esse mundo é perfeito, é tristeza, é razão, é lindeza e é pureza, só existe perfeição. E é de lá que nós somos, com justa causa e razão. Essa foi Jackson do Pandeiro.
pessoal já tá lembrando da quadrilha ali, né? Você tocou ela, o povo já tava tudo falando da quadrilha já. Vou lá buscar minha roupa de quadrilha. Mas é porque eles dançaram essa que você tocou. Ah, né, Jéssica? Era assim. Será que vai ter quadrilha esse ano? Não Acho sei. Que vai, né? Ah, vai, né? Tem que ter, né? Porque senão o sanfoneiro chora. A gente tá tão sem saber. Como dizia meu outro tio sanfoneiro, mês de junho é o carnaval do sanfoneiro. Gente, vamos ver se tem mais alguma. A gente já tocou bastante. A cantina... Será que a cantina já tá fechando? Você falou que fazendo a sanfona aquela ali, né? Eu vou voltar ao meu mundo de alegria e de paz, pois a hora é essa. Todos emocionados, toda a humanidade em festa. Chega de tanto sofrer, sem saber a razão, vou voltar afinal para o nosso mundo de origem, o nosso mundo racional. Pela estrada linda e certa, seguirei em frente pra não mais voltar. É o meu desejo ardente, caminhar contente até me imunizar. Eu vou voltar ao meu mundo de alegria e de paz, pois a hora é essa. Todos emocionados, toda a humanidade em festa. Chega de tanto sofrer, sem saber a razão, vou voltar afinal para o nosso mundo de origem, o nosso mundo racional. Pela estrada linda e certa, seguirei em frente para não mais voltar. É o meu desejo ardente, caminhar contente até me imunizar. É o meu desejo ardente, caminhar contente até me imunizar. Legal, viu, Júlia? Também. Ah, dá-lhe música velha aqui pra nós. É, Julinha. Julinha adora, né, Júlia? Ela gosta. É. Cadê os compositores novos? Ninguém compõe música nova? Viu, Priscila? Você, tem. Eu tô falando com você. Tem um monte aí, né, gente? Tem bastante música nova. A Divina tem bastante também. Podia mandar pra gente. Ai, gente. Ai, essa é bonita, né, Sara? Essa é legal mesmo. Essa música aqui, será que fica boa na sanfona? Salve cultura racional, nosso mundo de origem, conhecimento pra te imunizar contra o mal. Leia cultura racional, é como o oxigênio, todos necessitam para respirar. Agora veja quanto você precisa estudar. A nossa melodia entoou um hino pleno de felicidade. Replicou mais forte que o brilho da araponga, e ao pé da serra desceu lágrimas de saudade. Chega de andar na contramão, se temos uma nova direção. E a paz que o mundo almeja tanto, aprenda no livro. Universo em desencanto, aprenda no livro. Universo em desencanto. Vocês acham? Eu comecei a ler ali, ó, enquanto ele tocava. Aí
eu comentei da cantina fechar, né? Aí acho que o Diogo comentou, não, não fecha a cantina não, Atina. Aí ela falou, não, a cantina não tem hora para fechar hoje. É mais uma água lá então, garçom. Olha, eu vou trazer, vou mostrar, porque senão eles vão achar que não é água, é champanhe. Eu não bebo em serviço. Tira. Oh, se eu colocar um sambinha aqui, será que rola junto? Deixa eu ver aqui. Não, é 18. Deixa eu ver. Sorte que... Ó. Busquei, mas me encontrei nessa hora. O sofrimento aqui me devora. Se meu mundo me chamar, vou embora. Agora busquei, mas me encontrei nessa hora. O sofrimento aqui me devora. Se meu mundo me chamar, vou embora. Sem demora, vou agora. A porta racional para o mundo se abriu, trazendo a luz para nos encantar. Se um dia a voz suprema me chamar, essa lama, saudade, nem quero levar. Busquei, mas me encontrei nessa hora. O sofrimento aqui me devora. Se meu mundo me chamar, vou embora. Se demora, vou agora. A porta racional para o mundo se abriu, trazendo a luz para o mundo cantar. Se um dia a voz suprema me chamar, dessa lama a saudade me quero levar. Gostei, mas me encontrei nessa hora. O sofrimento aqui me devora. Se meu mundo me chamar, vou embora. Sem demora, vou agora. Demora, vou agora. Sem demora, vou agora. Pedi pra parar, para. Ei! Ó, a bateria ajuda, né? No sambinha aqui na sanfona. Ficou bom, né? Tinha outro sambinha que eu tinha. Essa foi. Ah, dá pra fazer isso aqui também. Ah, essa não. Qual que é essa? Ah, essa aqui é dele. Do Tim. Acho que também é aqui, não sabia. Hoje vivo sorrindo. Hoje acabou meu pranto. Hoje só encontro livre, leitor do livro, universo, desencanto. Hoje vivo sorrindo, hoje acabou meu pranto. Hoje sou leitor do livro, universo, desencanto. Nele sei o que fui e o que sou, como também onde vim, pra onde vou. Me levando ao meu mundo natural e me afastando do fluido animal. Esse tesouro nunca mais irei retar. De felicidade começo a cantar. De felicidade começo a cantar. Simbora! Viva, viva a cultura racional. Vou botar um baixo aqui. Viva, viva a cultura racional. Hoje vivo sorrindo. Hoje acabou meu pranto. Hoje sou leitor do livro, universo e desencanto.
sorrindo. Hoje acabou meu pranto. Hoje sou leitor do livro, leitor do livro, universo desencanto. Nele sei o que tenho e o que sou. Como também de onde vim, pra onde vou. Vou me ligando ao meu mundo natural e me afastando do fluido animal. Desse tesouro jamais irei me separar. De felicidade começo a cantar. De felicidade começo a cantar. Viva, viva a cultura racional. Viva, viva a cultura racional. Baterista. Baterista. Baterista, para. Baterista. O baixista tá aqui também. Pediram a Obrigado Meu Pai. Oh. A Obrigado Meu Pai, a gente toda vez que canta aqui em casa, hoje mesmo você tava, ontem na hora do almoço tava lembrando, né, do Vinícius, tava. Quando ele era pequenininho, gente. Aí ele cantava, né? Pai, tem até gravação dele. Obrigado Meu Pai. Você mostrou que é água? Mostra ali. Não tem jeito. Álcool em gel. Não é. Aqui em casa tá complicado, porque esses dias eu bebi o álcool em gel e passei o vinho na mão. O vinho não, né? Vodka. Confundi. Ai, tudo. Ah, bobo. E aí, gente, o Vinícius, quando era pequenininho, ele cantava. E quando chegava naquela parte, né? Eu te agradeço, meu pai. Aí ele empacava. Eu te agradeço. Como é que é, amor? Saía mais isso. Te agradeço, meu pai. Pude dizer eu... quem eu sou. É. De onde vim, pra onde vou. Aí voltava. Eu te agradeço, meu pai. Pude dizer quem eu sou. De onde vim, pra onde vou. Tá bom. Aí falava assim. Porque repetia umas quatro, cinco. E ele repetia umas quatro ou cinco. Não saía dessa parte. Tá bom. Tá bom, né? Era tão bonitinho. Vamos também, Ju. Dizer quem eu sou.
De onde vim, pra onde vou? Meu Pai, por eu ser tão feliz aqui junto ao Senhor. Pai, obrigado, meu Pai, por me dar a razão de eu me conhecer. Seu livro, esse tesouro racional, que é o universo em desencanto. Vou desenvolver um raciocínio pra voltar ao que era, lá pro meu mundo racional. Acho que nós roubamos do Fábio Júnior esse final, não foi? Não é, aqui, não? Gente, aqui as coisas saem na hora. E é engraçado que a sintonia é tão grande, porque... Eu acho que é a música pai do Fábio Júnior que faz isso. No final, né? Sei. Tomemos emprestado. Eu acho engraçado, porque... Quem já ouviu a música pai do Fábio Júnior? A gente nem combina... Mas a música e sai. E eu sai. Também falei, caramba, da é onde veio esse? Isso aí se chama... Isso não se chama cascalho, se chama transmimento de pensação. Ai, a Jéssica falou que levamos ela ao Centro Científico de Cultura Racional. Ah, oh, que bom. Né? Legal. A Bia tá aí também, né, Bia? Tá aí, firme. Saudade de vocês. Saudade do povo de Taubaté. Ah, o Diogo falou, manda um alô para a Rádio Racional, Voz do Raciocínio. Pede para o pessoal se inscrever e assistir. Ah, então, gente, olha, pessoal, se inscrevam. Quem ainda não é inscrito na Rádio Racional, Voz do Raciocínio, inscrevam lá, ative o sininho para vocês ficarem por dentro de toda a programação, tá bom? Para notificar aí vocês, né? Pessoal que está aqui, já tem a notificação aqui do Retiro Racional? Porque, para quem não sabe, outro dia me perguntaram, mas como assim notificação? Quando o retiro entra ao vivo, já faz um barulhinho para a gente ali, tlim, né? Avisando que Retiro Racional está ao vivo, né? Então, é legal, porque aí vocês, né, se vocês estiverem em casa, às vezes com o celular do lado ali, vocês já ouvem o barulhinho, vocês já sabem que pode ser uma notificação. Então, vocês vão lá e olham do ladinho ali, né, na página do Facebook de vocês, que já aparece no caso do retiro. E a notificação do YouTube... que no caso a rádio é no YouTube, né, Diogo? Aí vocês notificam que toda vez que tiver vídeo novo também, já vocês serão notificados que tem vídeo novo aí no YouTube, tá bom? Da Rádio Voz do Raciocínio. É só inscrever lá no canal e acionar o sininho. Lá no YouTube tem o sininho e aqui na página, aí é só na notificação lá mesmo, né? Já aparece pra gente. Você gostaria de receber notificações? Aí você põe que sim. E aí toda vez... que o retiro estiver ao vivo, vai notificar aí para vocês. Tá bom? Deixa eu ver aqui. Foi nada, Letícia. Um beijo para você. Deixa eu ver aqui. Gente, vamos. Tem mais música? Tem mais? Música Gaiteiro. Não acaba. Hoje a cantina não acaba. Hoje a cantina não fecha. Oh. Vamos ver qual mais que vai sair agora, gente. Salve Graça! Retiro tem um enredo que fascina. Retiro tem um enredo que fascina. A cultura Pernilongue é uma coisa que ilumina. Retiro tem um
menina. E digo mais, pensamento não entra na minha cabeça. É porque isso só serve pra prejudicar. Diz, meu bem, raciocinando eu fiquei numa boa. E aí, e o pensador é que vive a chorar. Chora, chora, pensador, deixa a tristeza pra lá. Entra na de raciocínio que tudo vai melhorar. Chora, chora, pensador, deixa a tristeza pra lá. Entra na de raciocínio que tudo vai melhorar. Retiro tem, retiro tem, um enredo que fascina. Retiro tem, um enredo que fascina. Vai você agora. Retiro tem, um enredo que fascina. Retiro tem, um enredo que fascina. A cultura tem mirongue, é uma coisa que ilumina. Retiro tem, um enredo que fascina. Retiro tem, um enredo que fascina. A cultura tem mirongue, é uma coisa que ilumina. E digo mais, pensamento não entra na minha cabeça. É porque isso só serve pra prejudicar. Diz, meu bem, raciocinando eu fiquei numa boa. E daí? E o pensador é que vive a chorar. Chora, chora, pensador, deixa a tristeza pra lá. Entra na de raciocínio que tudo vai melhorar. Chora, chora, pensador, deixa a tristeza pra lá. Entra na de raciocínio que tudo vai melhorar. Retiro tem, retiro tem, um enredo que fascina. Retiro tem, retiro tem, um enredo que fascina. Retiro tem, retiro tem, um enredo que fascina. Gente, eu vi alguém perguntando se tem leitura às 3 horas da manhã e vi que a dona Atina respondeu que tem sim. Então, para quem não viu aí também o comentário, às 3 horas da manhã tem leitura, tá bom? Teve ontem, teve anteontem. Anteontem eu assisti, ontem eu não aguentei, eu dormi. Ontem não aguentei, mas anteontem eu vi. Então, hoje provavelmente também estarei lá. O retiro tem, né, Diogo? Na rádio temos... Ai, eu não consegui ver. Brito, não consegui. O Vinícius lá. Qual que vai? Qual que vai, maestra? Ah, essa pediram também. Para quem pediu essa... Não, você canta? Sou eu? Eu vou fazer de novo. Ilumina eu, meu pai. Quem te conhece, balança, mas não cai. Alta, vai isso aí. Ilumina eu, meu pai. Quem te conhece, balança, mas não cai mais tudo. Tudo começou assim, quando aqui na terra chegou Manuel, Jacinto, Coelho. O racional superior, numa noite muito linda, uma estrela em seu botão caiu. E o menino iluminado, gente, 3 dias dormiu. E ao despertar do sono, sim, a rosa até chorou. Era o menino rei, esse mundo em desamor. Ai, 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 já que na terra ele cumpre a sua missão de
mostrar toda a verdade sobre a nossa criação. Da onde vim, da onde vou, quero saber. O nosso mestre nos ensina a conhecer. Ilumina, ilumina eu, meu pai. Quem te conhece balança, mas não cai. Ilumina eu, meu pai. Quem te conhece balança, mas não cai. Mas tudo, tudo começou assim, quando aqui na terra chegou Manuel Jacinto Coelho, o racional superior. Numa noite muito linda, uma estrela em seu portão caiu. E o menino iluminado, gente, 3 dias dormiu. E ao despertar do sono, sim, a rosa até chorou. Era o menino rei, nesse mundo em desamor. Ai, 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 e hoje aqui na terra ele cumpre a sua missão de mostrar toda a verdade sobre a nova criação. Da onde vim, pra onde vou, quero saber. O nosso mestre nos ensina a conhecer. Ilumina, ilumina eu, meu pai. Quem te conhece balança, mas não cai. Ilumina eu, meu pai. Quem te conhece balança, mas não cai. Agora o baterista parou na hora. É. Que legal, hein? Rapaz, ficou bom, né? Os sambinhas aqui na sanfona. Ficou legal. Agora tá doendo meu ombro. Tá um pouquinho? E ele é pequeno, hein? Imagina essas grandonas que o Zé Neto tem. Se você é grandona, ia estar com dor nas costas. Ó, o Diogo tá dizendo que na última programação aí tem o lançamento da música do Natan, hein? O pessoal fica ligadinho aí, então. Legal. Teve alguém que falou que as notificações do retiro aparecem até os testes. É verdade. Outro dia eu estava também, aí apareceu lá, né, que tava retiro racional está ao vivo, eu entrei e aí era teste. Verdade, notifica tudo. Obrigada, Letícia. Lu tá aí, hein, Lu? Firme e forte, hein? Deixa eu ver a Luciane Souza, a gente vai fazer essa também. A Lucia, outra Lu. Qual que você tá, amor? Agora ele tá fazendo outra versão aqui do Menino Rei. Não é? É. Mestre divino e querido. Não é? A natureza cantou. Ah, ele tá fazendo samba como enredo agora. A lira agora. Pera aí, mas o tom não é esse. É aqui. Ó, agora ele tá fazendo samba enredo diferente, hein, ó. Vamos ver o que que sai. A natureza cantou. Dá? Acho que não. Só o comecinho deu já, você viu? É, faz aí. A lira agora e a folia ganhou. O nosso mestre ao romper da aurora, sua obra hoje é arte no estandarte meu. Seu passado é um poema, alegria é o seu lema, no matoso ele nasceu. E o
pomba vem cobrir de branco a avenida. Samba, quem tem amor demais por esta vida? Lá no céu a lua cheia clareia a imensidão. Poesia ele semeia na avenida e guardo no meu coração, marcando glória, marcando glória no tempo. Ele se fez o maior com a sua liberdade, na tristeza deu um nó. E hoje, Manuel Jacinto é minha canção. E no gingado da morena, levanta a poeira do chão. Vai subir poeira até o sol. Ai, ah, quem gostar da brincadeira vem pro samba, vem sambar. Vai subir poeira até o sol. Ai, ah, quem gostar da brincadeira vem pro samba e vem sambar. Ai, ai. É que a gente, quando a gente não tem nada pra fazer, a gente fica assim, ó. Inventando. Senta aqui e fica. Tocando. Essas coisas que acontecem. Essa também acho que ficaria legal num blues. Ô, louco, olha só. Calma. Ai, que susto. Gente, tá um vento aqui agora. Caiu alguma coisa ali fora. Caiu um vento, a cachorra levantou. A cachorra levantou, tadinha. Calma, calma, Dara, calma. Tá um ventão, tive que fechar tudo as janelas. Ela fica o tempo inteiro ali assistindo a gente, você acredita? É. Se ela soubesse, ela dava um salve, eu acho. Ela tá lá, ali fora, ali, ó. Ela deita na portinha ali e fica. Olhando só assim. E dorme com a gente cantando aqui. Deixa eu ver, toca a música. Hoje, Manuel Jacinto é minha canção. Terra do Zito, essa eu não conheço. É música Terra, né? Acho que é o nome dela. Do Zito. Essa eu não sei. Você sabe? Não. Não? Qual mais? Quer ver o repertório aí? O que mais que a gente... Porque a gente vai esquecendo. Tem tanta música. Você não cantou. Qual? Ah, essa também é linda, ó. Pra todo mundo que tá aí. Vamos lá. Vamos aqui. Eu vou ao retiro racional, a salinha pra me aconselhar, com os protetores do astral superior que vieram ao mundo pra me ajudar. Mas eu vou ao retiro racional, a salinha pra me aconselhar, com os protetores do astral superior que vieram ao mundo pra me ajudar. A salinha é um ponto na terra de amor. A salinha para nos orientar, para nos ensinar a divulgar o livro salvador. É porque foi na salinha que me encontrei um verdadeiro leitor. E foi na salinha que a minha leitura melhorou. É porque foi
Ouve o racional superior e os protetores da salinha. Ah, essa é linda também. Deixa eu ver ali o que, que o pessoal tá falando ali. Vamos ver mais uma aqui, gente. Tem bastante. Oh, canta uma da sua avó. Um sambinha da sua avó. Você não lembra? Será que você lembra? Não lembra? Acho que lembra. Nossa, se você lembrar, eu lembro também. Não, são fáceis. A letra que precisa ser lembrada. Racional superior, tudo sou. Sem o racional superior, nada sou. Com a Umbanda no alto, tudo sou. Do alto, nada sou. Deus vem com amor, Deus vem com amor, Deus vem com carinho, com carinho. Deus vem com a suprema benevolência racional. Sábio escuta e o tolo discute. O tanto do racional eu sou, com o racional estou, porque racional eu sou, racional eu sou, racional eu sou. Com o racional superior, tudo sou. Racional superior, nada sou. Com a Umbanda do alto, tudo sou. Sem a Umbanda do alto, nada sou. Deus vem com amor, Deus vem com carinho, Deus vem com a suprema benevolência racional. O homem fala, o sábio escuta. O sábio escuta e o tolo discute. O tanto do racional eu sou, porque racional eu estou, porque racional eu sou, racional eu sou, racional eu sou. Gostoso, né? Não é gostoso? Cantar músicas bonitas que a Divina fez pra gente. Maravilha. É linda mesmo. Uma mais linda que a outra. Uma mais linda que a outra. Eu esqueci de falar. Essa música também na voz do Manuel, né? Fica show. Show de bola. Muito linda mesmo. Manuel. Estou com saudade de ver você cantando essa música pra gente. Porque daí a gente faz vocal pra você. Fica mais bonito ainda, né? Faz aquele back assim. Abre as vozes. Muito bom. Fer, você tá aí, Pato Branco. Você não foi dormir ainda, Pato Branco? Daí não adianta. Daí não adianta, daí, né? Tem que ficar, né, Fer? Você gosta de música, né, Fer? A Fer, a gente se conheceu lá no Retiro mesmo, né? Ela lá, nossa, vocês vão cantar? A Fer é um amor de pessoa. Fer, a mãe dela, adoro vocês. Adoro mesmo. E a Jéssica tá aí também, rapaz. Olha só.
Jéssica Barros também está firme e forte aí, não foi dormir. O povo está aguentando. Que hoje a cantina abriu tarde e estamos aqui, ó, há um bom tempinho, hein? E se deixar, a gente vai, né? O Diogo também, estamos aqui, olha. Vocês vão emendar na leitura já? Ah, eu também amo você, Fer. Amo você. Você, sua mãe, lindas, lindas. Ai, a Eunice também falou que ela ama música. Música é bom demais, né, gente? É muito gostoso mesmo, né? Ninguém dorme, dona Atina falou que ninguém dorme hoje, hein? Nós vamos ficando, né? Já emenda na leitura. Deixa eu ver aqui. Você também, Tiffany, tá aí, falou que tá firme ali. Mãe, vocês tudo estão aí firme? Olha, que legal, não sabia que vocês estavam aí. Que legal. Um beijo pra minha família aí também. O Paulo também, ah, amanhã é domingo, amanhã é sexta, Paulo. Amanhã é sexta-feira. Aqui, a Lu. E o Lúcio tá aí também. A Eunice falou que vai pôr o relógio pra despertar. Então tá bom. Ah, essa é linda. Raciocínio racional. Raciocínio, raciocínio é a voz suprema, universal, a voz suprema de outros mundos, de origem racional, é a voz suprema, alcandorada, é a voz que dirige todo o universo. A voz suprema da supremacia racional. Universo em desencanto de cultura racional. Raciocínio racional. Raciocínio. Raciocínio. Suprema, universal, a voz suprema de outros mundos, de origem racional, raciocínio, racional, raciocínio, raciocínio, é a voz suprema. Universal, a voz suprema de outros mundos, de origem racional. Ai, essa é linda. Essa, nossa, quando eu ouvia no carro assim, nossa, maravilhosa. Maravilhosa mesmo. Quem será que compôs, né? É. Hoje ele tá pegando pé da divina. Ai, vibra mesmo, Diogo. Principalmente quando a divina que canta. Maravilhoso. A gente, interessante. A gente vai para outro mundo. Maravilhosa. Nossa, raciocínio, racional. Nossa, lindo, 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 lindo. Como dizia uma vez num dos grupos que a gente participa aí, dos grupos racionais, né? Se eu não me engano, foi o pai da Júlia Paglione que comentou até num áudio, falou: quando a divina fala, o universo para ouvir. E é verdade mesmo, né? Quando tem um áudio da divina, alguma coisa, todo mundo já acha que já quer escutar, né? Porque a voz da divina cura também, divina. Se ela estiver assistindo, com certeza. Cura, gente. É muito bom ouvir. Muito bom. Pena que ela não faz umas lives pra gente. Pra cantar pra gente, ó.
né, as músicas que ela canta, Gabi. Nossa, também é lindo. A natureza também na voz da Gabi, maravilhosa. Podia fazer uma live da Família Racional pra gente. Olha, pensou, gente, que presente. Manuel cantando a dele. Gabi de um na natureza. Aí, tá? Se vocês precisarem de um músico, eu vou aí. Tá? Pega, manda ver. Ó, quando tudo estiver tranquilo já, voltado ao normal, né? Podia, né, fazer uma live lá no Retiro Racional, hein? Mas ficar tá lindo. Tudo normal. Não, eu digo assim, quando todo mundo puder ir ao Para retiro. De pegar no cabo, que daí está. Quando todo mundo puder ir ao retiro. Ah, o Diogo falou que ela tá lá, ó. Ah lá, a Eunice já falou, a Divina é maravilhosa. É mesmo. Todos eles lá do retiro são mesmo maravilhosos. Cada um com a sua força. Quando desce, então, na sabatina, né? É. Quando a gente tá lá na sabatina, a banda acabou de tocar, ninguém sabe o que vai acontecer, daqui a pouco entra. Divina, Atina. Às vezes Dona Albaneia. Às vezes Dona Albaneia. Dona Nossa, todo mundo gosta, né? Aí ela pega o microfone e pronto. Aí todo mundo começa a tremer já ali. Por que tremer? Ah, é um sentimento muito gostoso, né? Sentimento racional é outro nível. Gente, acho que foi a Páscoa do ano passado, se eu não me engano. Foi maravilhoso. Eu passei a Páscoa, domingo de Páscoa lá. E foi um domingo lindíssimo. Elas eu gosto da Divina porque ela é chorona que nem nós. Né, Divina? A gente chora junto. Unidos choraremos. Ai, é nada. Eu não acho que ela é chorona, não. Não, ela é sentimental. Ah, bom. É, pelo menos quando ela olha pro meu lado, eu começo a chorar, ela chora também. Daí. Aí já viu, né, Diva? Aí já viu. Ai, gente. Ah lá, a Fer falou que treme, né? Eu também acho. Treme, quando eles estão descendo, já treme tudo ali, né? Todo mundo já sente já a vibração. É bom demais mesmo. Ai, gente, a gente ama estar lá, né? O centro científico é maravilhoso. Nossa, a energia que tem ali é poderosíssima. Nossa, mas a Páscoa, quem participou ano passado da Páscoa do ano passado? Ai, foi maravilhoso. Foi lindo. Foi, assim, maravilhoso. Muito Nossa, gostoso. Muito bom mesmo. É que quando elas entram ali, entra muito bem acompanhada, né? Então, a energia é outro nível. Muito bom. Muito bom muito mesmo. Bom. Ah lá, a Eunice falou que a voz da Divina calma ela e ela dorme. Mas é muito bom mesmo. Muito bom, muito lindo, muito gostoso. E as doações, como é que estão as doações aí, gente? Agora a live tem quanto, que ter doação. Vamos ver quanto milhões, que já foi. Quantos milhões de pessoas estão ali, ó. Batemos todos os... Todos os recordes aí, né? Das lives. Tá numa onda de live, né, gente? Dos sertanejos aí. E é muita gente assistindo, né? E as doações também são grandes, assim. Porque muita gente assiste. Não vem com o negócio de doar máscara e álcool em gel, porque já doaram o que tinha que doar dessas coisas. Ah lá, todo mundo concordando que é verdade, ó, o que a gente tava falando, né? Ah lá, o Miguel. Não é? Fala, Miguel! Miguel Grilo tá aí. Ah lá, ele falou que todas as mulheres da cultura racional são divas divinas. Verdade. É verdade. É isso mesmo. Todas. A Lu tá aí, ó. A Lu tá presente também, firme e forte aí, né, Lu? A Rosângela tá rindo, né? É, acho que é de você ter falado do álcool em gel. Chega, né? Né, gente? Vamos ver qual mais. Nossa, eu fico preocupada. Enquanto vocês estiverem aí, eu tô aqui, ó. Não, Donato não mandou ainda. Hoje ela falou que não tem hora pra fechar a cantina. Não lembrou da sua avó que tá assistindo lá? A Júlia falou, gente, vocês me fazem rir muito. Essa é a intenção. Essa é a intenção. Ai, mas aqui em casa é todo mundo palhaço. A gente se segura pra não... Olha... Você prefere rir ou chorar? Eu prefiro rir. Chorar só se for com a Divina do meu lado. Aí eu gosto de chorar. Ó, a Eunice falou alguma coisa da voz da Dona Atina também. Verdade. É um vozeirão, né? Nossa. Da Dona Atina treme. É o que eu falei, cada uma com a sua força, né? A Dona Atina é aquela voz forte, né? A gente sente uma potência ali, uma pessoa forte, né? A Divina é toda amorosa, né? Toda carinhosa, cada uma com a sua força ali mesmo, né? Nos acolhendo, né? A gente precisa de tudo, precisa de força, precisa de amor, né? Então, tá bem distribuído ali. Vamos lá. Deixa eu ver. Ah, então, Rosângela, então.
Por isso que eu breco ele um pouquinho, porque tem hora que a gente brinca muito e aí eu fico meio preocupada. Eu falo, cuidado com as lives do retiro, hein? Por isso que eu breco. Vamos no grande missionário? A Fer pediu e teve mais alguém que pediu também. Eu acho até que a gente já fez ela, não já? Já, mas a gente, mas faz, a gente faz ela de novo para você, Fer. Vou só pegar água de novo. Quer aguinha? Quero. Essa mesmo? É, né? Sorrindo, ele está nos olhando, e nós, jubilosos, saudamos o Mestre Divino e querido. Seus filhos estão agradecidos o seu valor, o seu poder. O mundo inteiro irá saber o seu valor, seu poder, o mundo inteiro irá saber. Salve, salve, salve o grande missionário, que nos dá paz e amor, paz e amor. Salve a porta que se abriu no Brasil, pelo racional superior. Salve o grande missionário, da paz e amor, paz e amor. Salve a porta que se abriu no Brasil, pelo nacional superior. O além, uma luz anunciou, está na terra o Salvador. O sofrimento chegando ao fim, por isso o povo canta assim. O sofrimento chegando ao fim, isso o povo canta assim. Oh, salve, salve, salve o grande missionário, que nos dá paz e amor, paz e amor. Salve a porta que se abriu no Brasil, pelo racional superior. Salve o grande missionário, que nos dá paz e amor, paz e amor. Salve a porta que se abriu no Brasil, pelo racional superior. Essa é música de cura, hein, minha gente? Já falei na outra live, hein? Não se esqueça. Não foi na live, foi na gravação que a gente fez. Foi na gravação, verdade. É. Foi na gravação pra, acho que é pra rádio. Pra essa rádio música racional. Cura, tá? Grande missionário. Grava aí que eu tô falando. Ela cura. Se você tiver com algum problema, canta essa música. Depois você me conta. Tô mentindo agora? Não. Ah, bom. Você nunca mente. Pra mim, você mente? Você mente, Mori? Racionalmente. Não mente. Hã? Racionalmente, entendeu? A palavra já diz racionalmente. Ah, racional não mente. Isso. Olha, entendeu? Isso ele nunca falou pra mim aqui, ó, racionalmente, ó. Eu nunca falei nem pra mim isso. Tá falando agora. Tá falando agora. Alguém tá falando aí. Racionalmente. Ó. Viu? Viu? O sentido da palavra? É. Tá vendo? É inédito isso aqui, ele nunca falou. Tuita aí, pra ninguém esquecer. Ei, muito bom. Tá bom? A gente, você tinha comentado da minha avó, eu não lembro nenhuma. E elas estão ao vivo, estão assistindo. Fala no microfone, senão eles pensam que você está falando coisas que eles não podem ouvir. Não, é porque ele tinha comentado da música da minha avó e eu estou tentando lembrar. Estou tentando lembrar alguma. Aquele sambinha lá, não é? Como é que era mesmo? Sim. A Tiffany eu fico tá assistindo. Eu fico fala vendo Tiffany os comentários de vocês. Ô, Tiffany. Ô, Tiffany, se você estiver ainda aí online, manda um trechinho aí pra mim. Pra mim, escrito aí uma música
da Elzinha para eu poder lembrar. Um sambinha bem legal, bem animadinho. Eu tenho ela em alguma pasta, mas... Tem todas, na verdade, mas faz tempo que a gente não mexe nessas... Precisa achar, né? Deve estar tudo guardado. É muito legal as músicas da Elzinha. Não foram gravadas ainda, né? Não. Manda algum trechinho, Tiffany, assim, só de uma bem animadinha, que tem bastante animada, né? Nossa, eu cantava algumas, né? É, a gente cantava. É que faz muito tempo que eu não canto, daí a gente acaba esquecendo. Deixa eu ver. Centenário. É o centenário. Essa da Rosa. É o centenário. Essa você sabe? Acho que não. Charles Piquet. É o centenário. É o centenário do MJC. Ele tem força. Ele tem brilho. Ele tem energia pura, limpa e perfeita. É o Manuel. É o centenário. É o centenário. É o centenário. É o centenário do MJC. Ele tem força. Ele tem brilho. Ele tem energia pura, limpa e perfeita. É o Manuel. É o centenário. É o centenário. É o centenário. É o centenário do MJC. Tem mais letra, é só nossa, isso, tem essa não, essa é só. Essa é pequenininha. Agora tem a... Tem aquela, deixa eu ver. A Tiffany acho que já foi dormir, já. Pelo menos não apareceu ali a mensagenzinha. É, tem aquela que eu gosto também, que a gente cantou na outra live da Rosa. Hoje vivo feliz. Essa eu gosto. Porque me encontrei... Chorei muitas vezes, ai, como eu lapidei. Hoje sinto que estou ligado à tua essência. E uma força maior nos dirige, nos orienta, ensina o caminho. É mais grave. É hora, é a fase. Gente, desenvolver o brilhante, esse brilhante que é o raciocínio. Vamos, gente, força, são as três forças que nos ajudam, mamãe natureza. Natureza que representa com sua grandeza, levando seu amor natural com o brilho das flores. Deixa eu ver se eu lembro. As flores representam muita alegria e amor. As flores representam saúde e harmonia. As flores representam com seu perfume festa, fantasia. As flores todas em festa, vibrando numa só energia. Energia racional. Salve o reinado das flores. Salve o reinado das flores.
Salve o reinado das flores. Salve o reinado das flores. Essa é uma gracinha mesmo, então eu adoro ela. Linda, linda, linda. Ali tem mais um monte, ó, que a gente não fez, né? Tem. Tem um, várias. Tem. Quer ver, ó? É, ó. A 2, a 4. Acho que é aqui, não, aqui, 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 9. Aqui. Ó, a 10 também é legal. 10. A 15. De bom entrando na minha vida agora, a consciência positiva me guiando nessa hora. Raciocínio racional, racional, raciocínio, só assim eu terei minha melhora. Tudo de bom entrando na nossa vida agora, consciência positiva nos guiando nessa hora. Raciocínio racional, racional, raciocínio, só assim nós teremos nossa melhora. Saindo tudo de ruim deste cérebro, saindo tudo de ruim desse corpo, energia racional nos curando agora. Uou, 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 tudo de bom entrando na nossa vida agora, a consciência positiva nos guiando nessa hora. Raciocínio racional, racional, raciocínio, só assim nós teremos nossa melhora. Tudo de bom entrando na nossa vida agora, consciência positiva nos guiando nessa hora. Raciocínio racional, racional, raciocínio, só assim nós teremos nossa melhora. Saindo tudo de ruim deste cérebro, saindo tudo de ruim desse corpo, energia racional nos curando agora. Uou, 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 tudo de bom, tudo de bom, tudo de bom, é tudo de bom, tudo de bom entrando na nossa vida agora. Raciocínio racional, racional, raciocínio, só assim nós teremos nossa melhora. Só assim nós teremos nossa melhora. Tudo de bom. Tudo de bom. Tudo de bom. O Diogo pediu uma música, As Garças Brancas, da Rosa. Mas essa eu não sei. Não conheço As Garças Brancas. Só As Garças Brancas do CD das Crianças. Só essa. Ele desceu lá do céu, ele desceu do paraíso por amor. Manuel Jacinto Coelho, o nosso salvador. É nome sagrado, nome sacro, nome divino, Manuel Jacinto Coelho, meu, seu, nosso salvador. É, não vou ser bicho, isso é um fato. Graças a esse amor, Manuel Jacinto Coelho, meu, seu, nosso salvador. Manuel Jacinto Coelho,
O nosso Salvador Manuel Jacinto Coelho. O nosso Salvador Manuel Jacinto Coelho. O nosso Salvador é. Porque ele desceu lá do céu. Ele desceu do paraíso por amor. Manuel Jacinto Coelho, o nosso Salvador. É nome sagrado, nome sacro, nome divino, Manuel Jacinto Coelho, meu, seu, nosso Salvador. É. Não vou ser bicho, não vou ser bicho, isso é um fato. Graças a esse amor, Manuel Jacinto Coelho, meu, seu, nosso Salvador. Manuel Jacinto Coelho, o nosso Salvador. Manuel Jacinto Coelho, o nosso Salvador. Manuel Jacinto Coelho, o nosso Salvador. Gostou do meu arranjo? No começo eu gostei, depois você começou a fazer. Comecei a bagunçar, né? É. Aí eu já cantando, eu faço assim, eu ele já saca. Eu já percebi, já. Ele inventa muito, gente. A maestrina faz assim, eu já. Tá bom. Dá apanha depois na cama. É, tem um chinelo lá, de 44, assim, do lado da cama. Apronta pra ver. Apronta pra ver. Ai, meu Deus. A Jéssica. Dum, dum. Aí eu. Dum, darum, dera, dura, dum, dera, dum, dum. Ei, ei, ei. Jéssica. Isso aí um dia baixou o espírito da Ivete Sangalo nela. Ela começou. Não, foi. Assim. Foi. Ele, a gente achou a levada bem legal, né? Quando foi gravar, né? Porque a primeira vez que eu ouvi essa música foi com a Divina cantando dentro do Centro Científico, numa gravação que tinha em algum lugar, e estava no nosso carro. E aí eu ouvi, né? Falei, nossa, que levadona legal, é, né? Violão, é. No violãozão. Foi o Lingo assim, que fez esse violãozão. É bem, bem animadona. Falei, olha, tá a cara de Ana Carolina isso, né? É. E aí quando foi gravar, ele falou, nossa, faz um. Ah, é, Ana Carolina, não é? É, ele desceu lá do céu. Ele desceu do paraíso por amor. Ana Carolina que faz uns. Ana Carolina! Os negócios diferentes, né? Marli tá aí até agora também, firme e forte, né, Marli? Deixa eu ver. Ai, essa a gente já fez também, Ogi, mas a gente pode fazer daqui a pouquinho ela de novo também. Deixa eu ver qual mais que falta ali, ó. Que não tem. Eu tenho vontade de tocar essa música com esse som. Olha lá, ó, inventando, ó. Ou esse. Viu? Legalzinho esse sonzinho, não é? Viu? Tem que ter mais coisas. Gente, tem mais alguma música que vocês queiram pra gente fazer pra vocês? Que a gente já tocou bastante. Tem bastante aqui ainda que a gente não tocou, mas aí a gente podia cantar as que vocês querem, né? Às vezes é alguma que já tocou. O Paulo tá pedindo a Esplendores do Universo. A gente já tocou também. Esplendores do mas Universo. Menino Rei também. É, não, a Esplendores do Universo é. Esplendores do Universo. Nome da é, isso. Quem mais tá pedindo? Outro? Francisco, qual que é? Deve ser a... Oh, Francisco, assim se apresentou, de Assis, racional superior, ao ouvir falar seu nome, eu me sinto tão feliz. Essa, eu só sei essa parte. Te conhecer foi a maior felicidade. Aí o resto eu não sei. Nananana. Eu não sei a letra.
Mas o refrão dá. Ó, Francisco assim se apresentou, de Assis, racional superior, ao ouvir falar seu nome, eu me sinto tão feliz. Eu me sinto tão feliz. A Donatina perguntou se a gente sabe alguma do Zito. O Diogo pediu uma do Zito, mas eu não conheço nenhuma. Tem alguma, assim, que o pessoal que toca, às vezes, para a gente lembrar, assim, um pedacinho, um trechinho de alguma desse Zito? Uma mais conhecida, assim, quem sabe a gente já ouviu, dá para fazer um refrão, um pedacinho. Vocês colocarem aí, a gente já, quem sabe a gente... Porque às vezes a gente conhece, mas não sabe, assim, quem que, né, de quem que é a música. Mas dá para fazer, se a gente souber um trechinho. Vamos ver qual mais que pediram, além dessa, enquanto não põe. Uma vez a Atina passou para mim umas músicas, eu não sei se está aqui. A Lu pediu Reinado das Águas também. Reinado das Águas é lindona também. É um sambão, né? Dá para a gente fazer um sambão aí também, do Reinado das Águas. Mas não está aí, se tiver, não está nesse caderno. Esse é novo, esse é de agora, verdade. Né? Deixa eu ver ali se alguém falou. Gera. Ai. Essa gera, acho que eu não sei. Amazônia da Rosa é muito linda. A Ilumina Eu, a gente cantou agora pouco, agorinha pouco. A Amazônia é a... Eu sou uma pilastra no mundo, das sete partes que mantém este planeta. Não me destruam, cuida de mim, cuida de nós. Sou vida, sou vivo e velho no mundo. Cheguei aqui antes de vocês. O meu nome é Mata, sou Amazônia. Eu sou vegetal, sou puro oxigênio. Oxigênio. E ele ficou tentando achar a nota ali. Tô procurando até agora. Deixa eu ver ali qual que é mais. Ai, pediram. Peraí, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se eu olho por aqui, gente, que ali passa tão rápido. Ah, pediram a natureza também, que a gente não fez hoje. Essa aí também é legal. Da lenda do cantar que nos fascina, salve os seres do mar e das águas cristalinas, salve o reinado das águas. Vamos saudar o reinado das águas, com respeito e carinho vamos comemorar. Fraternidade, igualdade, união, lave as mágoas do seu coração. Vamos saudar o reinado das águas, com respeito e carinho vamos comemorar. Fraternidade, igualdade, união, lave as mágoas do seu coração. Vamos saudar este reinado muito lindo, que a Mãe Natureza nos presenteou com amor. Vem dos riachos, vem dos rios, das cachoeiras, vem das lagoas, dos rochedos e pedreiras. Dos riachos e rios e cachoeiras, vem das lagoas, dos rochedos e pedreiras. Vem dos animais, vem dos vegetais, vem dos areais e vem dos minerais. Da lenda do cantar que nos fascina, salve os seres do mar e das águas cristalinas. Da lenda do cantar que nos fascina, salve os seres do mar e das águas cristalinas. Vamos saudar o reinado das águas, com respeito e carinho vamos comemorar. Fraternidade, igualdade, união,
Lave as mágoas do seu coração. Fraternidade, igualdade, união. Lave as mágoas do seu coração. Vamos saudar este reinado muito lindo que a Mãe Natureza nos presenteou. Com amor, vem dos riachos, vem dos rios, das cachoeiras, vem das lagoas, dos rochedos e pedreiras. Dos riachos e rios e cachoeiras, vem das lagoas, dos rochedos e pedreiras. Vem dos animais, vem dos vegetais, vem dos areais e vem dos minerais. Da lenda do cantar que nos fascina, salve seres do mar e das águas cristalinas. Da lenda do cantar que nos fascina, salve seres do mar e das águas cristalinas. Vamos saudar o reinado das águas. Com respeito e carinho vamos comemorar. Fraternidade, igualdade, união. Lave as mágoas do seu coração. Estão pedindo a apoteose e a natureza. Canta apoteose e depois a natureza? Não. A natureza primeiro. Porque você vai fazer na sanfona? Acho apoteose. Que sim. É, né? Então, porque daí eu ia... Ah, tá. Deixa eu ir vendo aqui, enquanto isso, alguns comentários que aparecem muito depressa. E eu não consigo ver, tá, gente? Pra ir falando com os... Caramba! Tem comentário pra caramba. Olha, ele tá fazendo até os bichinhos ali, ó. Olha que lindo! Natureza, dona da minha vida, o meu maior desejo era saber o que fizeste a minha vida. Sendo tu, natureza, a dona de tudo e de todos, foi você que me gerou, foi você que me criou, é você que me mantém, é você a dona de todo sentimento, por isso me oriente. Pensamento, o meu comportamento, o meu procedimento, para eu saber como viver. Quero ser grata a você, quero respeitar e obedecer você, quero seguir sua orientação. Natureza, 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 porque foi você quem me criou, foi você quem me gerou, você que me mantém, é você, dona de todo sentimento, por isso
isso, me oriente em pensamento. Você. Quero respeitar e obedecer você. Quero seguir sua orientação. Natureza, natureza, natureza. Natureza. Fazer essa voz. É difícil mesmo. Difícil. Eu falo, só ela sabe também. Só nascendo filho de Manuel Jacinto Coelho. Só nascendo filha de Manuel Jacinto Coelho. Só nascendo Dona Átina. Ai, gente, muito linda, né? E o Lu colocou aqui a... Ai, é muito bom cantar e ouvir o barulhinho da... Olha aí, faz aí. Da natureza. Colocou uns pássaros. Ai, que lindo. É muito lindo, né? Olha isso, gente. Não sei se dá para vocês ouvirem aí. Olha. Dá. Lá eles ouvem melhor que aqui ainda. É, porque aqui para mim tá tão lá baixinho. Lá tá estéreo. Mas tá ali, mas é muito bom. Muito lindo. Muito linda a natureza também, né? Gente, eu tô preocupada com a hora. Ainda tem 53 pessoas aí nos assistindo. A Júlia chama o Vi para falar. Para falar o quê, Ju? Olha que lá lindo. Eu usei isso aqui também. É, na música tem água, tem mar, tem pássaros. É muito lindo, né? Olha. Parece o som do retiro. É verdade. Você sabe que hoje de tarde eu estava ali no quarto e estava sentindo, porque tá tudo tão silencioso aqui, né? Assim, aqui já é silencioso onde a gente mora, mas ultimamente, por conta das pessoas estarem todas dentro de casa, não tem muito carro na rua, só está saindo quem realmente precisa trabalhar ou, enfim, né, para comprar alguma coisa na rua. Então tá tudo muito quietinho. E hoje, assim, no finalzinho da tarde, por volta de umas 6 horas da tarde, estava assim, parecendo até o final da tarde do Retiro Racional. Quando eu tô lá na casinha, assim, a gente ouve bastante os pássaros, né? É muito, muito silencioso, muito gostoso. Hoje estava até lembrando, assim, a entradinha da noite. Estava lembrando bem lá. Lá a gente escuta bastante, né? É muito bom. Muito bom mesmo. Ah lá, já tem gente... A Lu tá ali firme, ó. Já tem um monte de gente indo dormir. O soninho tá chegando. Vocês já aproveitem e já fiquem pra leitura. Então vocês dão um cochilinho até daqui a pouco e já volto, que é 3 horas sem leitura. Como diz o Paulo, amanhã é domingo. Amanhã é domingo. Quer fazer a apoteose de saideira na sanfona? É? Faz aqui. Ou qual que você vai fazer? Vai fazer aí agora? Pode ser. Você já fez ela na sanfona, né? Obrigada, Marli. Obrigada, Letícia. Ah, imagina. A gente é que tem o privilégio de ter muitos irmãos sensacionais como vocês, né? Como vocês, para estarem sempre com a gente, seja aqui no Retiro Racional. Muito bom estar em contato com vocês. Quero dar os parabéns à humanidade pela fase que entrou a governar. É a fase consciente e racional, onde todos vão se encontrar. Que linda apoteose racional, união e a paz universal. Desencanto, desencanto, veio o livro, o universo em desencanto.
desencanto, afinal, para a volta ao nosso mundo racional. Uma luz está brilhando no universo, uma luz nunca vista sem igual. É a luz da salvação da humanidade. É a luz racional, é a luz racional. Apoteose racional, união e a paz universal. Desencanto, desencanto, veio o livro, universo em desencanto. Desencanto, afinal, para a volta ao nosso mundo racional. Uma luz está brilhando no universo, uma luz nunca vista sem igual. É a luz da salvação da humanidade, é a luz racional. É a luz racional. Salve, gente. Salve, pessoal. Obrigada a todos vocês. Obrigado. Que eu tava lendo os comentários aqui. Obrigada a todo mundo de coração, tá bom? Um beijo. Foi uma noite maravilhosa para nós também. A gente também cantou, se divertiu, foi muito bom, viu, gente? Obrigada a todos. Tem gente acordando, falando que já está acordando para poder ver a leitura. Tem gente que vai dormir, tem gente que já vai esperar ligadinha aí na leitura. Então, a gente se vê por aqui na página do Retiro Mais, tá bom? Salve a todos. Salve. E até a próxima. Obrigada à direção do Retiro Racional mais uma vez. Salve, Dona Átina, Dona Albané, Dona Argélia e Divina Coelho, todos vocês. Obrigada. Obrigada por mais uma noite racional com vocês. Salve!